They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what helps me succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential. Olá meninos e meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem. Tô bem empolgada hoje. Não sei se vocês conseguiram notar, mas eu estou bem empolgada. Então agora, meninas, deixa eu olhar que hora. É 3 horas da tarde e eu ainda não crochetei agora à tarde. Mentira que eu fiz 2 florzinhas. Mas embora isso, não crochetei. O que, que eu resolvi fazer? Gravar os barbantes, porque a gente estava aqui no chão. Que eu tirei do saco e deixei ali. Falei, não vou deixar separado para daí quando eu gravar. Quando eu, no caso, gravar, guardar. Porque senão vou misturar tudo e não vai dar certo. Pensei assim, né? E daí, passou 2 dias, eu não tinha gravado nada. E daí eu pensei, não, hoje eu tô empolgada. Falei, vou parar e vou gravar. Que daí as peças que eu tenho aqui, elas são mais pra finalizar mesmo. Finalizar nada, tenho uma pra fazer toda. Então, eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer agora. Tava aqui com o meu suporte, que eu deixo ele aqui, senão fica muito... Olha a diferença que tava. E, na verdade, agora começou a bater o sol, ele fica muito claro também. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu vou tá fazendo, tá? Então, bora lá. Tá cheio de barbante aqui em cima da minha mesa. Que eu vou tá guardando agora, porque tava tudo no chão, né, meninas? Então, eu vou tá guardando os barbantes. Então, já gravei os 2 vídeos aí dos barbantes da crochete, que logo vai ser no canal lá do crochê. Então, bora lá. Ó, o que que eu vou tá fazendo agora? Essa peça aqui, falta só os picozinhos. Essa outra aqui, falta só a aplicação, tá? Então, já tá, ó, falta só a aplicação, devo tirar foto. E a aplicação eu fiz antes, depois do meu dia eu fiz antes de gravar. Então, o que que a minha prioridade agora é aplicar esses negócios aqui e já tirar foto pra cliente e já mandar, porque eu quero já entregar isso aqui. E falar com outra cliente, que é a irmã dessa, pra também já entregar um pedido dela, despachar esses negócios aqui. Então, esses dois é só fazer a aplicação das florzinhas e tirar a foto. Esse daqui é só passar o picôzinho. Esse outro aqui é fazer o restante, fazer tudo ele, só tem isso aqui pronto. Então, eu tenho essa bolinha aqui do Marum Café, que eu quero fazer esse tapete hoje. Tenho esse daqui que é salmão. E tenho esse daqui que é o melancia, tá? Então, e o que é que vai sobrando dessa daqui, eu já vou aplicando esse tapetão, tá? O tapetão já tá bem grandão, já tá 1 metro, tá? Então, mas antes de eu pegar nessa produção aqui, e depois que eu fazer as peças, que é... Ai, eu peguei, apliquei, fiz tudo. Isso não vai ser agora de tarde, que é tarde, vocês podem ver que tá batendo sol. Então, à noite, eu quero gravar, finalizar esses vlogs de produção aqui. E também, hoje à tarde, eu tenho compromisso. Olha como que muda quando o sol esconde, ó. E hoje à tarde, a hora de eu lanchar, eu vou pegar e vou editar os vídeos. E já salvar, liberar, subir no canal, programar eles tudo certinho pra já adiantar meu serviço, gente. Porque se eu vou acumulando, quando vê, fica em cima da data pra postar o vídeo e vira uma correria. Eu quero já ter alguns vídeos adiantados por aqui.
Então, bora lá para mais uma produção. Primeiro organizar esses barbantes aqui. Não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês organizando, mas bora lá. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. Organizei aqui, tá? Agora é 4h15 já. Antes o sogro me chamou pra subir lá. E ó, esse lado ficou assim. Então tá abastecido, né? Ó. Tem bastante material, né? Então do outro lado também eu consegui. A parte ficou assim, eu deixei mais os rosa, né? Nessa parte aqui. Então tá dessa forma. Olhem que, olhem como fica aqui. Bem amarelo por conta de bate-sol, né? Agora eu vou voltar a trabalhar, que Deus tinha subido lá ver os peixes lá na sombra. Então, eu vou voltar a trabalhar agora. Bom, meninas, hoje é outro dia, então agora já é 5h20 mais ou menos, tá? Eu acordei 5 horas, então levantei, já escovei os dentes, já arrumei o meu cabelo, então agora é 5h20, tá? E eu vou começar aqui no meu crochê hoje.
Eu tinha academia pra ir agora de manhã. Tinha teto de leg, tô com a roupa de ir na academia. Mas, e tá frio, sabe? Então eu fiquei com essa roupa mesmo. Por quê? Aí ontem até eu tava pensando se eu iria mesmo eu iria mesmo de manhã ou eu deixaria pra ir de tarde. Por quê, Jesse? Porque eu tenho duas entregas pra fazer hoje. Uma é do kit de elétricos, né? E essas entregas não são no correio, né? E a maioria das vezes, quando eu tenho que fazer entrega, no, a maioria das vezes é no correio. Então, daí eu deixo pra ir. Eu vou na academia igual, tenho que ir na academia. E daí depois eu vou, né? No correio. Porque daí o horário que é o correio não é a academia. A academia, o horário dela é 5 horas da tarde que abre. E o correio até as 12h30, eu acho. Então, daí não tem, não bate como eu ir no correio, depois ir na academia e fazer uma viagem só pra lá, sabe? Aí hoje, como eu tenho que fazer uma entrega, eu vou ter que falar ainda com a moça da loja, né? Pra ver se eu posso deixar lá. E a outra é uma pronta entrega. Depois eu vou mostrar pra vocês qual que é. Aí, ontem. Mandaram mensagem para mim pedindo, né, se eu tinha algum trabalho, né, disponível pronta entrega. E daí eu mandei o catálogo, né, que é do WhatsApp Business. Mandei, ai gente, eu vou crochetando aqui, vou tentar arrumar aqui. Aí que nem eu tava falando com vocês. Aí é o WhatsApp, né, o catálogo é do WhatsApp Business, tá? Aí eu peguei e mandei para ele, né? No caso é um rapaz, que ele é marido da minha prima. Então, aí ele mandou mensagem para mim se eu tinha alguma coisa. Aí eu mandei o catálogo do WhatsApp, tá? Então, eu tenho um catálogo no WhatsApp Business, acho que fala. Aí vocês vão e procuram no YouTube para você ver como funciona esse negócio, tá? Porque é que nem uma lojinha lá que vocês conseguem pôr as fotos do produto, descrição dele. Aí tem umas coisas. Pôr a descrição do produto, valor, essas coisas. Então, meninas, aí eu mandei pra ele, né? Daí ele viu qual que é o trabalho que ele quer. E é um jogo de cozinha amarelo, tá? Então, aí eu pensei, eu vou ter que ir de manhã pra ir na academia. Aí eu vou ter que voltar. Aí no meio da tarde eu vou ter que ir de volta, porque a moça quer que eu deixe à tarde lá. Então eu tenho que ir de volta à tarde. E daí eu vou ter que passar ali na casa deles pra ver se a sogra dele tá em casa, né? Pra eu deixar com ela. E se na hora que eu subir, porque eu vou um pouquinho mais de tarde, né? De tardezinho. Porque eu vou ter que sair de casa umas 4h45, mais ou menos. Pra chegar às 5 horas lá. Ou até um pouquinho antes disso, sabe? Pra chegar às 5 horas lá. Que daí eu vou ver, eu queria ver se na ida já eu conseguia parar e deixar ali o pedido deles, né? Que é a caminho. Aí se eu não conseguir na volta, eu paro. Daí na volta, se duvidar, eles já estão até em casa, sabe? Que daí na volta é 6 e pouquinho que eu desço. Então, eu acho que eu vou. No caso, eu vou ir à tarde. Que daí eu faço só uma viagem, já faço as entregas e também já vou na academia, né? Então, decidi que eu vou à tarde e agora, gente, de manhã tá bem friozinho. Sabe? Comparado aos outros dias, parece já começo de inverno, sabe? Então, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, ontem eu consegui deixar as duas peças no ponto picô. E olha que ontem à noite eu editei dois vídeos. Editei, subi no canal, ainda não organizei capas, essas coisas pra aquele vídeo. Mas aí o outro. E um já organizei isso. Então ontem até que eu consegui adiantar ali uma boa quantidade, né? Hoje aí eu vou dar. Já vou pegar também aqueles vídeos lá e já vou adiantar eles, tá? Então eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Falta só o picôzinho, que acredito que até umas 6 horas. Não, até umas 6h30 mais ou menos. Só essa última parte aqui falta. Dessa peça e dessa aqui também. Eu tive que abrir um cone. Eu abri um marrom. Eu pensei, ah, eu vou abrir um marrom já que futuramente eu vou ter que usar igual.
E ele, como ele é de 1 kg, eu vou utilizar para um jogo de banheiro, né? Eu falei, já que eu vou ter que abrir o marrom, eu vou aproveitar, já vou abrir, já vou finalizar essas peças que não vai utilizar muito. E também vai combinar, sabe? Porque eu tinha muito pouquinha bolinha ali. E os cones abertos que eu tenho também não batiam as cores, tá? Então eu resolvi estar finalizando com o marrom, já que eu vou abrir, né? Eu utilizo nas duas peças. Gente, meu, eu não tenho muito material assim que tem sobrinha. Eu tenho um mix fantasia ali que eu talvez que é da Grochética, né? Aquele de sobrinhas. Eu vou ver, acredito eu, que eu vou estar fazendo bolinha com ele para estar utilizando os coloridinhos dele. Mas e pouquinho material, não tenho mais cones abertos, tá? Eu tenho só com bastante material assim no cone. Então eu vou ver para que aqueles materiais dos jogos do banheiro, né? Utilizar eles de outra forma, não com tapete avulso. Aí quando eu juntar material de volta, eu vou estar trabalhando com tapete avulso, tá? Então, vou fazer dessa forma. E daí eu quero gravar a produção desse par de tapete para liberar hoje no canal. E eu tenho que gravar também do líquido batedeira hoje. Porque o líquido batedeira já vai sair daqui. Aí o jogo de banheiro de duas peças verde. Ontem eu mandei mensagem para a cliente e daí ela falou que esse mês ela tá apertada e não vai ficar com o jogo, né, de duas peças. Eu falei, não. Tá, né? Tipo, não tem problema, porque daí eu pego e deixo eu já até coloquei no catálogo, sabe? Que eu vou deixar no catálogo. Porque querendo ou não, é mais uma opção diferente. Então, de jogo de banheiro de duas peças, agora eu tenho, acho, seis, se não me engano. Então, eu tenho que focar em jogo de cozinha, porque saiu mais um. Então, agora de jogo de cozinha eu tenho três só. Três. Dois eu tenho de jogo de cozinha. Gente, gente, mas eu tenho que fazer encomenda primeiro. Esse dilema, né? Eu tenho que fazer encomenda. Ontem eu peguei também, eu acho que eu nem falei pra vocês, uma encomenda de dois suplá, aquele cubículo duplo, sabe? Então eu peguei encomenda de dois suplá e mais uma cliente pediu pra passar na casa dela pra eu ver medida de que ela quer um guardanapo, um suplá, alguma coisa assim. Aí eu vou passar lá pra eu ver como que ela quer. Eu acho que foi só essas as atualizações, assim, de pedidos, né, que teve ontem. E vendas. Mas foi bem. Ai, quando. Eu fico tão feliz, gente, quando sai, sabe, as peças, ou quando vem alguém encomendar. Ai, cara, é tão gratificante, né? Ai, não sei vocês, mas eu fico muito feliz. Meu Deus. Ainda mais, tipo, pronta entrega, sabe? Pronta entrega pra mim me empolga bastante. Meu Deus, pronta entrega me empolga bastante. Quando sai, porque eu fico, nossa, cara, eu tenho que produzir para repor. Ai, Deus. Então, eu agora vou dar continuidade aqui no meu crochê. Deu de papo, né, gente? Porque haja língua, né? Vocês que me aguentem. Se estão me assistindo, porque gostam, né? Então, bora lá, vou crochetar por aqui. E bora ver que hora que eu finalizo esse trabalho aqui, né? Porque pretendo finalizar logo para eu já começar a encomenda do meu cliente. Então, bora lá. Bom, meninas, agora é 9 horas. E acabei agora de gravar vídeo. E a primeira vez, quando, né, o primeiro vídeo que eu tava finalizando, tava quase finalizando. Acabou a luz. Aí eu fui, tomei café. Aí eu voltei. Quando eu voltei, já tinha luz de volta. Aí eu falei com o cliente. Finalizei os dois vídeos, né? Agora eu comecei já outro vídeo. E esse negócio de gravar vídeo demora, né? Então, era 7 horas quando eu finalizei as peças. Aí eu comecei a gravar, né? Me organizar pra gravar, gravei. E daí acabei agora os dois vídeos que eu tinha, né? Pra finalizar, finalizei. Aí agora eu vou começar outra produção. E essa produção aqui eu vou estar utilizando o rosa médio da Crochetica, ó. Muito lindo esse rosa médio, vou estar utilizando dois cones, né? Então, eu acho que eu já vou começar e terminar essa produção. Aí, agora eu vou ter que pagar internet, essas coisas. Então, eu vou pagar a internet aqui e depois já vou começar a produção e vou organizar esses dois vídeos. Já subir pro canal certinho,
Daí tem que editar eles, aí depois subir pro canal e já vou fazer isso. Pra eliminar esses dois vídeos aí também, porque senão o celular sobrecarrega, né? Então, bora lá fazer isso. E depois eu tenho, né? Mas isso, tipo, eu vou daí crochetar quando eu cansar, suposto. Ai, vou parar um pouquinho aí, eu embalo os pedidos que tem, eu mostro pra vocês qual que é o que vendeu o jogo de cozinha. Mas é aquele amarelo que eu fiz com peludo, sabe? Então, aquele lá que eu vendi ontem, que eu vou entregar hoje. Também recebi de cliente hoje, então vamos já aqui, porque eu já gosto, sabe, de ir me organizando aqui para pagar as coisas, né? Então eu vou pagar o que eu preciso pagar e me organizar aqui, tá bom? Então eu vou começar a crochetar. Essa é uma peça que eu fiz uma vez só e eu vou ter que acompanhar a videoaula. Então tem essa também, que eu vou ter que primeiro começar esse trabalho para depois editar os vídeos, senão eu não tenho como acompanhar a videoaula, porque no Note, eu deixo só rodando vlogs de produção, vlog, alguma coisa assim que eu quero assistir enquanto que eu crochete. Crocheto. Porque o meu Note também é lento, gente, lento, lento, lento. Se eu querer fazer um monte de coisa nele, eu paro no tempo. Literalmente, gente, eu não tô nem brincando. O Juliano, pra ter noção, nem mexe com ele por ver tão lento que ele é. Então, mas o Note também faz quantos anos que eu tenho? Faz uns 6 anos, meninas, que eu tenho a Note. E a impressora também, que a gente comprou junto, né? Eu e Juliana, ele cuidou, né? Minha cunhada também viu a promoção que tinha, né? Eu acho que foi uma Black até. Promoção do Note e da impressora, e a gente comprou. Que era quando eu tava começando a querer, assim, sabe, fazer alguma coisa diferente, assim, com o crochê, né? Tipo, focar um pouquinho mais no crochê. Que daí eu já tinha. Era o primeiro ano, eu acho que depois que eu parei de estudar, sabe? No caso que eu me formei no ensino médio, né? Então agora, bora aqui trabalhar. Bom, meninas, agora eu vou parar pra almoçar, tá? Então, também fazer organizar a casa, né? Vou mostrar pra vocês o que eu consegui fazer. Hoje pela manhã, então, foi bem corrido, né? Eu tive que arrematar, gravar, tirar foto. Então, foi bem corrido. Isso daí toma tempo, né? Já editei um vídeo, tá? Então, já consegui editar um vídeo. Então, como eu tava falando, eu já consegui editar um vídeo. Tá subindo pro canal que vai sair hoje lá no canal de crochê, que é o par de tapete, tá? Os tapetes avulso, no caso. E aqui, meninas, ó, como que tá? Eu tô no segundo desenho, então, tipo, aqui eu vou repetir mais um desenho e aponto. Então, tô aqui já no segundo desenho, ó. Então, essa peça eu comecei a fazer ela bem tarde, né? Então, aí da minha manhã, porque eu tive que fazer as outras coisas primeiro e depois fazer ela. Mas, ó, consegui adiantar bastante até pela quantidade que eu parei. Ai, Deus, mas, ó. À tarde eu finalizo esse e acredito que faço mais um antes ainda de ir na academia, né? Que hoje à tarde eu vou ter que ir na academia, vou ter que embalar. Então, meu objetivo hoje à tarde é fazer, finalizar essa base, fazer mais uma igual a essa e embalar os pedidos, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário falando pra mim o que que vocês acharam desse vídeo. Eu espero vocês no próximo vídeo, tá bom? Então, compartilhar com vocês mais bastidores, mais coisa por aí, tá bom? Então, espero vocês no próximo vídeo. E um grande beijo e tchau!